resposta alvirrubra. Jean dá um presentão para Fúvio. O chute sai forte à esquerda. Tem 5 minutos do primeiro tempo, Adilson aterroriza o torcedor de Viçosa. A bola acerta a trave. No rebote, Fúvio não perdoa. É gol do empate. CRB 1, Comercial também 1. Belo toque de bola do ataque regatiano. Até Fúvio. Ele tenta por cobertura, mas o goleiro está atento. Final de partida. Comercial 1, CRB também 1. Festa no Repelé. Neste escanteio, Fúvio sobe para cabecear. O zagueiro tira, mas o bandeirinha dá bola dentro. Observe com cuidado e tire sua dúvida. CRB 2, Corinthians Alagoano 0. Ao finalzinho, Bebeto invade a área e Melk derruba o atacante do Galo. Pênalti. Fúvio cobra com categoria e define o marcador. CRB 4, Corinthians Alagoano 2. Seu melhor momento no primeiro tempo. Val cruzou e 3 jogadores perderam a chance do gol. Veja, Fúvio, Chico e depois Marquinhos. O zumbi atacante Valdo do CRB entra na área, demora a concluir e Isaías sai arrojado para... Segundo tempo de jogo, Jadilson vai ao fundo, cruzou, chegou Fúvio. Gol! O do CRB, Fúvio, a marca da fera. CRB trabalha, vai pro Val na grande área, chutou cruzado, Pavão pegou, largou. Gol! O do CRB, Fúvio, a marca da fera. Na falha do Pavão, que se complicou para pegar a bola. Agora 1-0, CRB. Vai autorizando o árbitro Valdomiro Matias, de Pernambuco. Começa o jogo entre CRB e América de Natal em Maceió. É a abertura da Copa do Brasil para os dois clubes. Daí o CRB, Chiquinho lançou Fúvio. Está na grande área, fez a finta, recebeu falta. É pênalti. Reveja o lance, tomou um arrasteiro Fúvio. Ele quem bate o pênalti. Correu para a bola, bateu no canto. Gol do CRB. Fúvio, a marca da fera. Agora 1 para o CRB, 0 para o América. Olha a falta com o CRB no ataque. Fúvio, a chance, boa, bateu cruzado, vai direto para fora. Ele mandou para a grande área, olha a chance, bola sobrou com tudo, ele dispara, passa pela bola, Fúvio. De novo, os reforços que estrearam no clássico, mas não empolgaram nem do lado, nem do outro. A maior dificuldade que vocês tiveram hoje contra o CSA? A mesma que o CSA teve com a gente, não fizeram gol, fizeram um, a gente fez um também. É elementar, meu caro Fúvio, o que você... Jogo principal, o CRB recebe a equipe do Comercial de Viçosa e tem novidades para a sua torcida. Vai ser a segunda partida entre os dois times pelo Campeonato Alagoano. Em Viçosa, o jogo foi 1-1. Em Maceió, os jogadores do CRB querem mostrar um futebol mais agressivo para tentar os gols que garantam uma vitória. O líder empatou, né, e a gente tem essa oportunidade de encostar. Pelo resultado da partida inicial do campeonato, os jogadores do CRB veem o Comercial como um adversário que merece respeito. Vai começando o jogo entre CRB e Comercial no estádio Rei Pelé em Maceió. 2.514 pagantes para R$ 3.739 de renda. Daí o CRB, a bola com o Fúvio. Mandou para a grande área, tuta de cabeça na trave. Esse aí é o Zé Mário estreando pelo CRB. Encara a marcação do Sérgio, recebeu falta fora da grande área. O árbitro Fernando Rogério deu pênalti. Olha só como foi fora da área. Na bola, Fúvio bateu no canto. Gol do CRB, Fúvio, a marca da fera. Agora 2-1 para o Comercial. 3 anos sem título, 3 anos sem festa, 3 anos de muita espera. É por isso que o time do CRB quer começar bem, domingo, contra a equipe do Comercial. A torcida faz a parte dela, né, que é sempre que o time ganhe, né? E a gente tem que conviver com isso, pois já são 3 anos, né? E a gente vai fazer o melhor possível para que esse ano saia desse jejum. Contra o Comercial, a preocupação é com o setor defensivo do Galo. Comercial, destaque para a segurança do goleiro Mário. No CRB, para o oportunismo do atacante Fúvio. Teve trabalho com chutes de Adilson e o outro foi abençoado. Graças a Deus, né? O mérito é do Adilson, porque ele bate super bem a falta e eu só tive o trabalho de concluir. A mulher conquistou o seu espaço. Com dedicação e trabalho, a mulher está também muito forte em todos os esportes. Existiria local mais seguro do que o ventre de uma mulher? Existiria vida humana se não fosse uma mulher? Adão não se enganou.
Eva foi o melhor presente de Deus, um milagre na vida do homem. A mulher dignifica o homem, né? É o apoio, é a base do homem, porque a Bíblia diz que uma mulher sábia edifica seu lar. Então quem não quer ter uma mulher sábia do lado? Destaque para o atacante Fúvio, que sofreu pênalti e marcou gol. Pessoalmente a gente sai satisfeito, né? Porque começou, tá valendo, e a gente começa a atuar e fazendo um gol é sempre bom, né? Destaque também para o governador e a prefeita, que prometem ajudar os clubes nas... No estádio Engenheiro Araripe para ver o jogo entre Desportiva e CRB. Desportiva entrando em campo e cheia de pose para a estreia contra o CRB no Campeonato Brasileiro. E um dos destaques da Desportiva é o atacante Fúvio, que jogou no CRB no começo do ano. A Desportiva...